Fora o Cristo, como que foi isso? Subindo ao céu, subindo ao céu, num véu de nuvem brilhante, subindo ao céu. Começou a circular o expresso. Que parte direto, que bom sucesso. Pra depois. Começou a circular o expresso. Da central do Brasil, que parte direto de bom sucesso. Pra depois do ano 2000. Jorginho!